Você está aqui. Deckard está lá dentro com sua amiga. Mas seus gritos são apenas um sussurro agora. Este solo é sagrado. A influência dela será mais fraca aqui. Estou. Mas é Thaissa quem decide se irá conosco. Todo meu ser deseja atravessar aquela tempestade e derramar o sangue de Elias. Mas talvez ele esteja pensando que minha vingança me levará de volta a ele. Para que ele possa terminar o que começou. É mais seguro para todos se eu ficar. Não há vergonha nisso. É a escolha certa. Lutaremos com a cabeça dele. E você? Espero que tenha forrado os bolsos com poções de cura. Se não, pode pegar as que guardo com a Isabela. A tempestade vai piorar também. Posso sentir o cheiro. Quando acontecer, teremos que encontrar algo para nos abrigar. Ou não restará nada de nós além de ossos e histórias. Apreciando o momento. Esta será uma jornada memorável, não é, Deckard? Mal posso esperar. Estão piorando! Siga-me! Será? É assim! Os deuses favorecem nossa jornada, amigos!
Beba comigo, Deckard. Um brinde a mais uma aventura de vida ou morte. Não, eu... Para mim já chega. É tudo seu. Não recusarei tamanha generosidade. Parece que está diminuindo. Avante! Preciso de mais tempo. A tempestade está piorando de novo. Por aqui, rápido. Precisamos voltar. O quê? O que houve? Meu cachimbo! Deixei meu cachimbo na capela! Precisamos voltar para pegá-lo. Velho, se você virar as costas agora, seria o primeiro a cravar uma lâmina nelas. Ah, tudo bem. Mas não vou esquecer dessa traição, Deckard. Você sabe que não vou. Vamos! Thank you.
estou sem poções. Preciso de mais tempo. Do cheiro da maresia do oceano. Nenhuma sombra ou demônio podia ficar em nosso caminho. Estive em todos os lugares deste mundo desde então. Vi coisas que você não acreditaria. Mas nunca foi a mesma coisa. Vagando sem rumo, estava só esperando. É. É importante ter um propósito. Um passo depois do outro, não é, velho amigo? Se pararmos de andar, morremos. Parece que os ventos se acalmaram. Não se afaste. Não foi tão perigoso quanto diziam.
Veja só! E pensar que um lugar tão intrigante estava escondido além da tempestade. Uma relíquia dos velhos tempos do Quijistão, talvez. Perdida até ser recuperada por Elias. Presumo que tem algum valor. Meshif, não se mova. Não fale com ninguém. Há um grande perigo à espreita aqui. Você se amedrontou na velhice, meu amigo. Mas não se preocupe, eu ficarei aqui. Elias elegeu-os para o Círculo Ungido? Foi a mão do mestre Elias que trouxe Lilith a santuário. E será a mão dele que vinculará. Você aí! Espere! Eu nunca vi vocês antes. Nós acabamos de atravessar a tempestade, pela graça da mãe. Ah, novos discípulos. Vocês vieram em um momento auspicioso. Lilith nos agraciou com sua presença recentemente. Ela esteve aqui? Ah, foi magnífico. Mas não se preocupem. Talvez o mestre Elias mostre a vocês um vislumbre dela pelo olho cego. Se ele considerá-los dignos, entrem e apresentem-se a ele.
Maldição. É pior do que eu pensava. Elias está com o olho cego. É magia ancestral. Permite ver tudo. Até através do tempo. Nosso rebanho aumentou. Contemplem as maravilhas que a mãe reserva para vocês. Levantem suas cabeças, campeões de Lilith. Nunca mais teremos medo. Sim! Mãe, abençoai-me com vosso poder. E tudo o que me pedir será feito. Vão e submetam-se ao julgamento do mestre Elias. Mas não demonstrem medo nem hesitação. Não se preocupe, não demonstraremos. Elias. Eu sabia que você viria, Lorat. Você tem nos espionado com o olho cego, não tem? Acha que eu desperdiçaria magia como essa com você? Sua mente continua tão fechada quanto no dia em que deixei você. Acabarei com seu sofrimento, velho. Você deveria ter ficado naquela pequena caverna, acumulando seus arrependimentos. Acabou. Precisamos encontrar o olho cego enquanto ainda há tempo. Não podemos deixá-lo com esses fanáticos. Espere. Estou vendo algo. Pétalas de sangue. A destruição de santuário é iminente. Mesmo assim, duvida. Só fanáticos e tolos têm certeza absoluta, mãe. Se formos salvos, será pelas suas mãos. Eu não vim para salvar. E sim fortalecer. A minha sombra. Os fortes enfrentarão o poder do próprio inferno. Que os fracos se defendam sozinhos. Andariel vive. Os Horadrim morrem. Custe o que custar. Custe o que custar. Tive outra visão. Lilith acredita que os males supremos destruirão o santuário. E ela está fortalecendo as pessoas para enfrentá-los. É por isso que ela e Elias estão reunindo seguidores. Estão formando um maldito exército. Sim, Lorat. Os senhores do inferno ameaçam nossa existência. E estamos fazendo algo a respeito. Elias, como você continua vivo? Você nunca entenderá o que eu fiz por este mundo.
depois de todos esses anos, isso é o melhor que você pode fazer. Você não é capaz de me matar. Preciso de tempo. Não podemos continuar lutando contra ele assim. Vamos ficar sem forças. Precisamos escapar, mas não sem o olho cego. Se conseguirmos pegá-lo, Elias perderá uma parte do poder, ao menos. Eu sinto o sangue de Lilith em você, viajante. Você recebeu a comunhão abençoada. Abra seu coração para ela. Aceite sua natureza. Nunca. Esse fedor anormal. Algum tipo de necromancia. Onde ele encontrou esse poder? Yeah!
está procurando o olho do Gorath. Levá-lo não mudará nada. É tarde demais para impedir o que Lilith começou. Você pode fazer melhor que isso, não? Preciso de tempo. Aqui está. O olho cego. Mischief pode nos ajudar a levar o artefato para longe daqui, mas precisamos nos apressar antes que Elias retorne. Aquela abertura é a nossa melhor chance de escapar. Que pressão aqui. Precisamos parar o sangramento. Parece que perdi o jeito na velhice. Não é, Deckard? Não. Ei! Você conseguiu. Matou aquele feiticeiro. Não fale. A tempestade acabou. Vamos tirá-lo daqui. Ah, é uma pena. Eu consegui. Só um pouco tarde demais. O desgraçado me atacou pelas costas. Espetado como um ouriço. É a vida. Não é, Deckard? É. É a vida.
Eles virão. Vou pegar o olho cego, estudá-lo em um lugar seguro e usá-lo contra eles. Nos vemos na Capela do Deserto. Vá. Você o matou? Mais de uma vez, na verdade. O problema é que ele não fica morto. Ele é mais poderoso do que eu pensava. Eu o subestimei. Eu também. Mas conseguimos tirar dele algo importante. O olho cego. Acho que ele estava usando para se comunicar com Lilith à distância. Uma magia poderosa. E perigosa. Talvez possamos usá-lo a nosso favor. Dê-me um tempo para analisá-lo. Os males supremos estavam se refazendo. O inferno estava a caminho. Mas Elias não foi a resposta das preces de ninguém. Se quiser conhecer alguém, é preciso julgar os atos, não as palavras. Simples assim. Elias pregou sobre salvar o mundo enquanto estava no topo de uma montanha de cadáveres. E lá estava a viajante. Tudo o que Elias não era. Maculada pelo sangue de Lilith, mas capaz de resistir à corrupção dela. Foi o que testemunhei em seus atos. E foi aí que eu comecei a acreditar mesmo que juntos poderíamos manter o mal afastado. Ele não merecia. Maldição. Fui eu que o envolvi. É uma relíquia de quando o mundo era jovem. Por muitos anos foi protegida por uma ordem de renegada e chamada Irmãs do Olho Cego. Não sei como o perderam, mas ouvi dizer que as irmãs não estão tão fortes quanto eram. O conhecimento do ofício espalhou-se para outros, mas a maioria das renegadas de hoje não são verdadeiros membros da Ordem.
Esta aqui vale cada moeda. Nada mal. Queria que ficasse com isto. Ele era um bom homem. E Lilith? Ela estava lá, afinal? Você a encontrou? Já havia partido quando cheguei. Tem mais. Estou vendo. Lilith tirou uma chave para o inferno do corpo de Hatma. Então foi tudo em vão. Ela foi a única que conseguiu o que queria. Neyreli. Ela veio em busca dos Horadrim das lendas. Em busca de esperança. Ela não encontrou nenhum dos dois. Mas a participação dela estava longe do fim. Na verdade, precisaríamos mais dela do que ela de nós. Não parecia assim na época, no entanto. Para ninguém. Inarius mostrou ser tão questionável quanto eu temia. Sua auto-obsessão o fez matar o próprio filho, Hatma. E do corpo deixado para trás, Lilith conseguiu uma chave para o inferno. Onde ela usaria isso? Só dependíamos de nós para descobrir.
Se não vai me tirar daqui, pode cair fora. Yeah!
preciso de mais tempo. Preciso de mais tempo. Yeah!
Vermes gigantes quebraram outra armadilha. A floresta inteira enlouqueceu. Nós não vamos até lá de novo. Tem uma mulher com chifres no charco, espalhando corrupção, se é isso que você quer dizer. Sim, ela está atrás dos druidas que derrotaram Astaroth. Ah, aquele louco do Nafém vive por lá. Já tentamos ver como ele está. Chegamos até o Círculo de Pedra de Boglan e aí o companheiro lobo do druida apareceu e mordeu um dos meus homens. Eu já tenho poucos cavaleiros. Não vou arriscar os que me restam com um desgraçado que odeia a catedral. Nafém nos vê como intrusos assaltando sua terra. Mas como ele espera que a gente sobreviva? Precisamos de madeira para construir, minério para forjar nossas armas, animais para comer. Na verdade, acho que o ódio dele por nós remete a Donan. Eles já foram amigos, mas tiveram uma briga. Não sei, mas eu encontrei o druida uma vez. Estava atravessando o charco, cuidando da minha vida, quando ele apareceu e falou na língua das feras. Fez meu cavalo me derrubar. Eu quebrei a perna. Ela nunca mais foi a mesma. Não me interessa o que aconteceu entre eles. Só fico feliz que Donan recuperou o juízo e rompeu com aquele bruto.
Nossos estábulos são quentes e secos. Encontre sua montaria aqui.
Preciso de tempo. Então a penitência dele foi concluída. Eu sabia que ele tinha coragem suficiente. Era o que ele queria. Agora está purificado, livre dos pecados. Quem é você para julgar a vontade divina dele? Assassinato é um pecado. Preciso de tempo. Acho que nunca me apresentei para alguém que inspirou uma canção minha. Porque tenho canções sobre muitas coisas, na verdade. Gillion, Bardo Viajante. Ah, bem, as cimeiras fraturadas são sempre perigosas, mas nos meses mais rigorosos do inverno, aparecem monstros de outro tipo. Nesse período, na praga de inverno, tentamos inspirar uma esperança que sobreviva na escuridão. Ah, eu não sou guerreiro, mas uma heroína louvada como você? Ah, se você caçar esses monstros e trouxer provas, podemos exibi-las na praça como proteção e como promessa de força. Ah, chegou bem na hora, amiga. A porta está danificada. Caveira, fique do lado de fora só por precaução. Certo. Os demônios já estão se manifestando? Não vejo o marido dela. O que foi isso?
Vasek, meu marido, estava se escondendo no andar de cima. Ele fugiu lá para fora. Rápido, antes que ele machuque outra pessoa. Você está bem? Não é tão ruim quanto parece. Eu viverei. Vá! Ah! Maldição! Ele foi para o... Tenho a essência necessária. Thank you.
vamos abandoná-lo. A situação é delicada. Como antes, pegue meu cálice e coloque-o mais perto dele que puder. Vou manter a atenção dele. Vasek, fique calmo. Quer rezar as litanias comigo? Não! Não! Afaste-se! Vai ficar tudo bem. Painários, ao derramar meu sangue perverso, que ele seja purificado em tua luz. Pare! Por favor! Está doendo! Que a luz preencha a escuridão. Não! Não! Tem algo errado. Olhe para os restos despedaçados deste pobre miserável. Ela vem que seu corpo é frio. Saborei sua vitória inútil. Falhei com você. Eu sinto muito. Precisamos sair daqui. Estou bem. Não é nada que um fogo quente e um descanso não possam curar. Obrigada. Por pior que tenha sido, teria sido muito pior sem você. De alguma forma, preciso encontrar as palavras para contar para a caveira sobre seu marido. Cuide-se, criança.
Você aí. Preciso falar com você. Não posso fazer isto agora. Nós não vamos até lá de novo. Tem uma mulher com chifres no charco. Os enxames de morte. Maldição! Vermes gigantes! Não, viajante. As armas ainda. Não algo. Você. É preciso ter algo de especial para viver aqui. Algo de resistente. Quem não tem, foge para o. Amigo, não faço parte dos cavaleiros. Estou procurando pelo seu mestre Nafem. Acha que pode me ajudar? Bom, garoto, mostre o caminho. Huh?
preciso de mais tempo. Você fede, Adonai. Mas ele não está aqui, covarde. Ele temia que Lilith fosse procurar você. Ele estava certo. Sim, ela me colocou aqui. Eu não tenho mais salvação. Tudo que você pode fazer por mim é encontrar a demônia. Ajudarei você. Vá para o norte. Ela está lá, planejando algo. Ainda há tempo de detê-la. Fiorban vai acompanhar você. Depressa!
barreira de sangue. Deve haver um jeito de derrubar. Preciso de tempo. Que neste berço carmesim nasça uma amálgama de fúria! Sua ira queime eternamente e devore por completo esta terra deplorável. O sangue de Nafém, tudo flui aqui. Oh!
Venha a mim, cria do ódio. Uma carne macia para caçarmos. Maldição! Está ferida, mas não morreu. Para onde foi aquela criatura? Abaixo de velhos galhos está pendurada a fruta coração, inchada de... Não, ela já estava longe. E temo que ela tenha levado uma parte de você com ela. Uma fera, nascida do seu sangue. É culpa minha.
Qual foi o seu papel nisso? O pacto com Lilith. Pedi ajuda para destruir os cavaleiros penitentes. Em troca de quê? Eu disse a ela onde Astaroth está escondido. É o Daeme. Por quê? Na presença dela, perdi o controle. A raiva me consumiu. Só há uma coisa a fazer agora. Acabar com a corrupção.
abençoada seja você e todos os seus descendentes. Talvez haja esperança, afinal. Talvez tentemos semear os campos novamente. Que desperdício de... Veja só. Estas tabuleiras... you
Bloqueado. Terei que encontrar outra maneira de entrar. Chifres. A fera. Nada poderia detê-los. Não o nosso aço. Não as nossas orações. Escute-me. Preciso encontrar Donan. Onde ele está? Em Yangon. Algum lugar lá dentro. Pode muito bem ter morrido como os outros. A luz abandonou este lugar. Muito frio.
Luz, purifique os pecados destes servos fiéis. Traga-lhes paz na morte. Que milagre, você chegou aqui com vida. Lilith e aquela fera nos destruíram. Poderiam ter me matado. Mas ela me deixou ileso. Está brincando comigo. Quer que eu... Veja quanto ela destrói tudo que construí. Maldição. Você viu Yoren pelo caminho? Não. Ela ainda não venceu. Ainda há uma chance de detê-la. Mas não posso fazer isso sozinho. Estou contigo. Onde ela está agora? Uma antiga câmara sob o forte. Lá é onde está Astaroth. Não o derrotei como contam as histórias. Eu o aprisionei em uma Pedra das Almas. Foi o último recurso. Eu construí Eldheim sobre a pedra para conter esse mal. Passei a vida vigiando o lugar, mantendo esse segredo para que Astaroth nunca mais ferisse ninguém. Nem mesmo meu filho sabe. Me desculpe por ter escondido isso de você. Mas não podia deixar uma estranha descobrir a verdade. Temos que continuar. Siga-me. Se você não viu Yoren lá fora, procuraremos no caminho. Foi a última vez que você viu Yoren. Estávamos discutindo o que aconteceu com a Irida. Então Lilith invadiu o forte. Ordenei a alguns guardas que o escoltem para fora de Eldheim. Eu deveria ter dois protetores de Yoren,